Ei, pequenino infante, sadio e infante, tudo bem com você? Seja bem-vindo ao canal Wagner Sobrevivente, que vou falar seu amigo Wagner Freitas. Seja bem-vindo a mais um vídeo de 7 Days. Hoje é diferente esse vídeo aqui, tá? Não vai ser uma gameplay em si, vai ser um tutorial. Vendo que tem muitas pessoas com dúvidas, principalmente lá no Facebook eu vejo, com dúvidas na questão gráfica do jogo, né? E na resolução, no rendimento e tal. Vamos lá, primeiro eu vou mostrar aqui. Eu botei tudo no baixo, né? Pra gente começar aqui, tá? Tudo no low, ok? Isso daqui não influencia em nada, só grau Celsius, não sabe mudar para graus FT e grau Celsius muda aqui, tá ok? Ó, eu tô rodando aqui a 33 FPS, com tudo no low, certo? Ó, 40 e poucos, beleza? Tudo no low, o gráfico ainda tá bonito, né? Agora esse motor novo ainda ficou bonito. Eu vou mexer aqui, pode ser que ele feche, às vezes dá um probleminha, é bom que dê ao vivo. Você já vê. Bom... fazer o seguinte, anti-alize sim, vou botar, deixar no quarter, tem half e full, depois eu vou testar no full para vocês verem, tá? Textura, vamos botar aqui no height, reflections low, shadows, isso daqui eu não me interessa, near, water quality, vamos botar no height, partículas eu gosto de usar em 50, viu, distância, tá no low, esse aqui é muito importante, de tudo, já vou, a primeira dica, e a mais importante para você rodar o 7 Days sem travar, view distance no baixo. Não precisa você ver muito longe, não tem necessidade, tá? Então, view distance no baixo é muito importante. Load distance, eu vou botar aqui no 30 e poucos, esse também é importante você deixar no baixo, tá? Tree quality, a qualidade das árvores, eu vou deixar aqui no height. Grass distance, eu continuo deixando no near, não me importa muito. Essa é a distância da grama, né, que você consegue ver o terreno mais detalhado. Também não me interessa muito. Motion Blue, não vejo necessidade, e eu gosto de habilitar esse aqui. Apliquei. Acho que o jogo não vai crashar, às vezes ele crasha, como eu já falei, para mudar para graus Celsius aqui. Ok, tá? Deu uma melhoradinha aqui. Ele só vai melhorar mesmo depois que reiniciar, então nós vamos reiniciar aqui. Rapidão, para a gente ver a diferença. Vocês viram que eu estou rodando a 43... 30 e poucos FPS ali. Tem a minha máquina, como eu já falei, é uma 8 GB, né? Quando eu passar para 16, vai melhorar, vou conseguir rodar 60 FPS. Por enquanto, eu consigo rodar nisso. Se fosse 4 GB, eu ia rodar 20, menos que isso. Então, o GB, a memória RAM é importante. Esquece o amigo seu, técnico fulano das contas falou que a memória RAM não é importante. Nesse caso, ela é. A memória RAM, ela fica hospedado, né? Temporariamente as coisas. Então você vai usar para gravar, como eu tô gravando, eu já tô perdendo metade do FPS porque estou gravando, certo? Ó, 30 e poucos, beleza? E só o que eu não mudei foi aquelas coisas lá, e o jogo tá relativamente bonito, né? Ó, certo? Relativamente bonito, tudo aí bonitinho. Basicamente, tudo que você precisa mexer, baixar programa, não sei o que, não precisa, cara. Agora, se você tem um PC de 4 GB, realmente deixa tudo no baixo, mano. Primeiro faz como eu te falei, instala ele, né, e deixa que ele vai setar as configurações certas, aí você entra nele. Se você achar que dá para melhorar alguma coisa, ou que tem alguma coisa que tá estranha, aí você faz esse procedimento, tá? Mas se tiver com lag, você faz esse procedimento que eu me ensinei. Eu vou passar de novo aqui, né, habilitando o que você precisa habilitar, ó. Ok, anti-alize eu deixo no ice. Textura está no half size agora, que seria a textura no height, né? E tem a full size, que é no ultra. Textura no height, reflexo no médio. Esses reflexos nas sombras eu não vejo necessidade. É o reflexo das sombras, né? Vamos habilitar e depois a gente desabilita ele. Shadow Distance Near, Water Texture, o resto tá tudo no alto, ultra aqui, tudo bonito, certo? No alto, para um PC de 8 GB. Lembrando aqui, ó, View Distance Low, esse é muito importante, esse aqui também, eu vou até baixar um pouco mais. É importantíssimo você deixar esse no baixo, sempre no baixo, para você rodar sem lag. Não interessa se você está em full size, quarter size, ou desabilitou, ou habilitou sombra, isso não vai influenciar em muita coisa. No questão de giga RAM, de memória RAM, certo?
Se o processador é fraco, aí já é outros 500, tá? Esquece que o teu amigo falou, ah não, que memória RAM não faz diferença. Faz. A não ser que você esteja um processador ruim, né? É um conjunto, processador, placa de vídeo e memória RAM. Ter um processador bom, uma placa de vídeo mais ou menos, ter memória RAM é importante nesse caso aqui, nesse tipo de jogo. É muito importante você ter memória RAM. A memória RAM faz toda a diferença, cara. Eu sempre que deu problema no slot da minha placa, eu usava Dual Channel, né? Eram 4 pentes com 2 GB cada um. Deu problema no meu processador, estragou. É, na verdade eu estraguei, fui limpar o PC, estraguei um processador caríssimo. E eu comprei outro, dei um upgrade, né, para um 8300, melhor do que eu tinha 8150, comprei um 8300. E da AMD, tá, paguei 300 e poucos reais na promoção na internet aí, vale muito a pena. A máquina AMD, ela vale muito a pena, claro que a placa a placa mãe tem que ter o slot para o processador AMD, senão não adianta não. E daí eu tive problema nos slots da memória RAM. O que aparecia? Quando eu setava a memória, eu botava lá em configurações, aparecia lá que eu tinha 8 GB, porém estavam disponíveis 4. Quer dizer que 4 GB estavam sendo perdidos, né? Ó, a diferença. 20 e poucos FPS, né? Deu uma diminuída boa. Em compensação, não estou sentindo lag, tá? Voltou para os 30, dá uma osciladinha. Não sinto diferença praticamente nenhuma, cara. Mas o que oferece com 8 GB de memória é isso. Não adianta ficar mexendo, botando no baixo, coisa. Não vai mudar muita coisa. Não vou conseguir rodar a 70 FPS como eu rodava o Alpha 16. Eu chegava a rodar o Alpha 16 a 120 FPS. Isso no full size. Agora esse aqui não tem jogo. Tá bem mais pesado. O mapa tá muito maior, né? Estamos aqui na prisão. Só que eu rodava o Alpha 16 a 120 FPS, beleza? Só quando eu chegava numa cidade como aquela ali, um lugar como esse aqui, ele baixava para 10 e começava a travar. Aqui o impacto é mínimo, entendeu? Essa foi a grande melhora que teve, né, no jogo, nesse quesito aí, que nas cidades você não perde tanto FPS como perdia antes. Claro que quando eu colocar 16 GB, né, eu vou botar mais 8 GB, vai ficar com 16, vai ficar... Beleza. E não tá caindo FPS, tá vendo? E tá numa qualidade relativamente boa. Desabilitei as sombras, não vejo diferença, cara. Vamos botar aqui de novo. Botania. A diferença é gritante no questão de beleza, isso é... Mas na questão de FPS, essas coisas, eu não vejo diferença. No Half, como vocês já viram, né? Ele tá muito bonito. Agora eu vou colocar no Full, ó. Ele vai pedir para reiniciar. Agora eu vou colocar no Full Size. Deixar tudo basicamente, cara, no mais alto possível. Lembrando que eu sou simples, eu uso o celular para fazer facecam. O Chroma Key é o pior que tem, porque eu não tenho um fundo verde. O fundo aqui atrás é azul, branco, é várias cores. Então eu fiz o Chroma Key no próprio OBS. Então eu fiz um fonezinho aqui de celular. Meu fone estragou esse aqui. Ele tá sendo usado só o microfone. Eu tinha outro que acendia várias luzes. Meu filho estragou. Tive outro depois desse. Meu filho estragou. Tive outro. Meu filho estragou. E tive esse aqui que meu filho estragou também. Bueno, começou aqui. Nós estamos agora com tudo no full, certo? Menos os reflexos e tal. Tá dando umas travadinhas, mas olha a qualidade do FPS, continua 20 e poucos, né? Beleza. Ó, vamos dar uma andada aqui. Com tudo no full, eu tô gravando, lembrando que eu perco, né, metade do FPS por causa disso. Esse aqui, distância da visão, sempre no low. E esse aqui, ó, low de distância. Esse não tem muita importância, cara, eu posso até botar no zero. Vamos botar aqui agora o reflexo no Highlight, no Ultra. Ultra mais, esse aqui no Ultra. Vamos dar um aplique. Deu uma baixada no FPS. Esse daqui dá uma diferença boa. Eu não uso, né? Mas dá uma diferença boa. Mas também, em compensação, fica muito bonito. Vimos que ele roda perfeitamente aí com tudo no Ultra, né? Pra minha configuração que eu já falei pra vocês. Aqui então, não precisa estar no Ultra, cara. Vamos botar aqui, botar no Highlight então. Já vimos que no Ultra roda bem. Aqueles dois fatores ali é o que mais interessa, o que mais importa, é o que mais faz diferença aqui no 7 Days. Questão de rendimento, qual que vai influenciar aquilo mesmo que eu já mostrei pra vocês lá, ok? A qualidade do reflexo vai mudar aqui.
Tá? Bueno, vamos mudar aqui, ó. Aqui que a gente vai ver a diferença na qualidade do reflexo. Reflexo, vamos botar aqui no ultra agora. E aí é nisso aqui que a gente vai ver nessas coisas, né? Porque tá com o reflexo desabilitado, né? Aí ela fica esse estilo. Ainda assim tá bonito, né? Aí eu posso botar aqui o reflexo no médio. Aí a gente só vai ver a diferença na água, mano. Você vai ter um lagzinho só quando estiver perto da água, né? Por causa do reflexo. Agora aqui, ó. É onde realmente vai dar a diferença, é na água. Fica lindo, né, cara? O bagulho fica top. Bom, gente, eu fiz vários testes. Eu não vejo diferença de sombra ou sem sombra. Tá, aqui foi pra 19, né? Mas continua fluido. O importante você notar a diferença é... Só em vídeo, vou botar a sombra aqui no near. E aqui no alto, apenas. Chegando aqui na cidade para ver o rendimento, ele deu uma baixada, né? Mas é porque spawnou zumbis, nada alarmante. Lembrando que eu tô gravando, então o meu processador tá ocupado aí com o OBS também, né? Então, ó, o view distance, né, e o distância do LUD, praticamente é a distância dos blocos aqui que você vê. Não tem... Porque, ah, eu quero ver um tijolo super detalhado a 1.000 metros. Não tem, preciso disso, cara. Vou ficando por aqui, agradeço você ter assistido. Qualquer dúvida é só deixar nos comentários aí, fica na página da aventura. Até o próximo, se Deus quiser.